Salve família aqui do canal Puppets Esportes Galera para este domingo dia 7 de janeiro de 2024 Selecionei 13 jogos para estar tá passando para vocês Também selecionei dois bilhetes pronto e também algumas possíveis zebra. Também queria pedir para vocês Deixar muito like nesse vídeo, beleza? Para estar tá me fortalecendo Faço vídeo com tanto carinho para vocês Então fortalece aí Deixando apenas o gostei, não custa nada E sem muita enrolação Vamos partir agora com os palpites deste domingo. A gente começa lá pela Itália Série A. Jogo entre Empoli contra Mila. O jogo começa às 8h30 da manhã. Nesse jogo, galera, temos um Mila muito favorito, né? Um time que tá bem no campeonato. Atualmente, o time do Mila é o terceiro colocado. Já o time do Empoli é apenas o vice-lanterna da competição. Beleza? A sequência do, do Mila é muito boa. Já soma o que? 5 jogos que não perde, com 4 vitórias e 1 um empate. Já o Empoli já soma 5 jogos que não sabe o que é vencer. E de fato é um time tecnicamente mais fraco. Então, melhor opção: Milan para vencer fora, pagando 0,67. Outra boa opção, partir acima de 2 gols e meio. Pagando bem, pagando 0,75. E o possível placar exato: 3x0 para o Milan. Pulamos agora para Torino contra Nápoles. O jogo começa às 11 da manhã. Nesse confronto, a melhor opção é acima de um gol e meio. Porque são equipes que sempre vêm marcando gols com muita frequência. A maioria dos jogos do Torino, ou bate ambas, ou bate acima de um gol e meio. A maioria dos jogos do Nápoles da mesma forma. Então eu não vou nem enrolar muito. Galera, melhor opção: partir acima de um gol e meio pagando ali 1,40 outra boa opção dupla chance a favor do time do Napoli pagando ponto 44 e um possível placar exato 2 a 1 um, para o Napoli. Pulamos agora para Udinese contra Lazio o jogo começa às 11 da manhã mais um confronto que eu vou partir para o mercado de gols porque são equipes que precisam do resultado o time da Lazio na classificação está ocupando a nona posição precisa vencer para se aproximar do G6 e o time da Udinese está na 15 colocação querendo ali a vitória para tentar se distanciar das zonas de rebaixamento e são equipes que sempre vem marcando gols com frequência né na maioria dos jogos do Udinese é batendo ambas ou mais de um gol e meio a maioria dos jogos da Lazio da mesma forma então eu vou seguir o bom retrospecto vou de melhor opção partir da acima de um gol e meio paga no 42 outra boa opção Dupla chance a favor do time da Lazio, paga no ponto 34. E o um possível placar exato: 2 a 1 para Lazio. Pulamos agora para a Salernitana contra Juventus. O jogo começa às 2 horas da tarde. Aqui no confronto, galera, temos uma Juventus muito favorita, né? Uma equipe que está muito bem no campeonato. Atualmente a Juventus está ocupando a segunda colocação. Vai pegar atualmente o pior time do campeonato, né? Que é esse time do Salernitana. Um time muito ruim, com todo o respeito. Mas não tem como falar bem de um time desse. E a Juventus, galera, tá numa fase muito boa. Já somos o quê? Cinco jogos sem perder. Com quatro vitórias e um empate. E eu não vejo uma melhor opção aqui a não ser Juventus para vencer jogando fora. Pagando, ponto 42. Outra boa opção, parte da de dois gols e meio. Pagando, ponto. 92 e um possível placar exato 3 a 0 para Juventus pulamos agora para Roma contra Atalanta o jogo começa às 4h45 da tarde aqui nesse confronto a melhor opção é acima de um gol e meio porque são equipes que brigam na parte de cima da tabela atualmente o time do Atalanta é o sexto colocado e a Roma está ocupando a sétima posição são equipes, galera, de muita qualidade, né? Dois times aí com, com bons jogadores. É, se a gente for avaliar os últimos jogos da Roma, é, a maioria deles ou bateu acima de um gol e meio ou ambas. A maioria dos jogos do time do Atalanta da mesma forma. Então eu vou seguir o um bom retrospecto. Vou de melhor opção partir da acima de um gol e meio. Pagando ali 1.40. Outra boa opção vai ser dupla chance para o time da Roma. Pagando 0.36. E um possível placar exato, 2x1 um, para Roma, beleza? Pulamos agora para a Copa da Inglaterra, jogo entre Nottingham Forest contra Blackpool. O jogo começa às 11 horas da manhã. Aqui nesse jogo, galera, temos o Nottingham favorito, né? Esse time do Blackpool, se eu não me engano, ele é da terceira divisão. É isso mesmo, é um time de terceira divisão, muito abaixo tecnicamente. O Nottingham já vem de duas vitórias consecutivas e, neste, e nesse jogo o Nottingham joga em casa, né? tem o apoio de sua torcida. Então, melhor opção, Nottingham Forest para vencer jogando em casa, pagando no ponto 40. A opção mais arriscada, parte da cima de dois gols e meio, pagando no ponto 65. E o possível placar exato, 3 a 0 para o Nottingham. Beleza? Pulamos agora para o West Bromwich contra Aldershot. O jogo começa 11 horas da manhã. Aqui, galera, temos o West Bromwich muito favorito, né? Esse time do Aldershot é um time que joga atualmente na quinta divisão. Como vocês podem estar observando aí. Muito inferior, tecnicamente. E o time do West Bromwich, nesse jogo, ele joga em casa. Tem o um apoio de sua torcida. Então, eu não vejo uma melhor opção. A não ser o West Bromwich, para vencer jogando em casa pagando vinte 29 se você achar que a cotação ela está muito baixa não tem o que fazer ou você tentar ali pegar parte da acima de duas gols e meio para pegar uma cotação um pouco melhor pagando ponto 40 ou se você preferir tente pegar a vitória do West Bromwich no primeiro tempo pagando no ponto 67 e um possível placar exato 4 a 0 para o time do West Bromwich. Pulamos agora para West Ham contra Bristol City. O jogo começa também 11 horas da manhã. Aqui, meus amigos, temos o West Ham favorito, né? Um time que está numa boa sequência de cinco jogos. A única derrota recente do time do West Ham foi para o Liverpool, como vocês podem estar observando aí. E o time do Bristol City até tem jogado bem, mas é um time que joga atualmente na Championship, no caso, a segunda divisão. E o time do West Ham nesse jogo joga em casa, né? Tem o apoio da torcida. Jogando em casa tem sido um time muito forte. Cinco jogos em casa o time tem três vitórias e dois empates. Então melhor opção West Ham para vencer jogando em casa, pagando o ponto 40. Opção mais arriscada parte da de 2 gols e meio, pagando o ponto 70. E um possível placar exato 3 a 1 para o West Ham. pulamos agora para Arsenal contra Liverpool. O jogo começa uma e meia da tarde. Aqui nesse confronto, a melhor opção é ambas marcas né? Dois times de muita qualidade. Se a gente for pegar a maioria dos jogos do Arsenal é batendo ambas, a maioria dos jogos do Liverpool da mesma forma, né? E aqui não tem muito o que discutir não. Melhor opção o jogo de ambas é equipes marca, paga no ponto dois. Outra boa opção é empatar no a favor do time do Arsenal, que é o handicap zero pagando ali um ponto E um possível placar exato vai ser 3 a 2 o Arsenal. Pulamos agora para o Israel Primeira Divisão, jogo entre Maccabi Tel Aviv contra Apoel Hadera. O jogo começa às 3 horas da tarde. Aqui, galera, não tem muito o que conversar não. O time do Maccabi Tel Aviv está num grande momento, né? Já vem de 5 vitórias consecutivas na classificação. É o líder isolado do campeonato. E o ideal desse confronto seria a vitória do Maccabi até o Mas a cotação está muito baixa. Então, nos obriga a pegar nesse jogo partir da acima de 2 gols e meio. Pagando 0,53. Outra boa opção vai ser a vitória do Maccabi até o logo no primeiro tempo. Pagando também 1,53. E um possível placar exato 3x1 para o Maccabi até o Beleza? Pulamos agora para Maccabi Haifa a Macabi contra Apoio Jerusalém. O jogo começa às 3 e meia da tarde. Bom, meus amigos, o Macabi ele tem me decepcionado nesses dois jogos recentes, né? Me decepcionou ali contra o Apoio Hotel Afive e me decepcionou também contra o Apoio Petatikva. Como vocês podem observar aí. Só que esses dois jogos que ele me decepcionou foi fora de casa, né? Agora o Macabi Haifa vai jogar esse jogo em casa. É. Ele jogando em casa tem um bom desempenho, né? Cinco jogos em casa, o time só perdeu apenas um. Como vocês podem estar observando aí. E esse time do Apoio ao Jerusalém, fora de casa, joga muito mal. Cinco jogos fora, só venceu apenas um. Então, vou fazer mais uma tentativa nesse time do Maccabi Raifa, né? Acredito que dessa vez ele não me decepcione porque joga em casa, né? Então, a melhor opção, Maccabi Raifa para vencer jogando em casa, pagando ponto 44. Outra boa opção é jogo de ambas marcas, pagando no ponto 91. E um possível placar exato, 3 a 1 para o Maccabi Haifa. Beleza? Pulamos agora para a Turquia, Superliga. O jogo entre Fernebach contra Stambospor. O jogo começa às 10 horas da manhã. Nesse jogo temos o Fernebach favorito, né? Um time que briga pelo título, atualmente é o líder com 44 pontos. Vai pegar o time do istambul sport que é apenas o último colocado né atualmente é o pior time da competição e a melhor opção seria ferneback para vencer fora mas a cotação ela tá muito baixa então Luiz obriga a pegar nesse confronto parte da acima de 2 gols e meio pagando ponto 44 outra boa opção Vitória do Fernebach logo no primeiro tempo pagando no ponto 62 e um possível placar exato vai ser 3 a 0 para o beleza para finalizar agora Galatasaray contra Konyaspor o jogo começa uma hora da tarde nesse jogo temos o Galatasaray favorito porque é um dos grandes times lá da Turquia jogando em casa tem um ótimo retrospecto né cinco jogos em casa o Galatasaray ele tem quatro vitórias e um empate é, na classificação o time precisa urgentemente da vitória porque ele está empatado em número de pontos com o time do Fernebac. beleza? E a melhor opção aqui seria a vitória do Galatasaray, mas eu estou achando essa cotação muito baixa, pagando apenas 1,25. Então eu prefiro dar uma forçada nesse confronto. Vou tentar pegar ali parte da cima, de dois gols e meio, pagando 1,57. Outra boa opção. Vitória do Galatasaray logo no primeiro tempo, pagando, ponto 73. E o possível placar exato vai ser 4 a 0 para o Galatasaray. Beleza? E é isso, galera. Os palpites foram esses. E vamos agora para as possíveis zebras. Beleza? Vamos agora com as possíveis zebras, galera, que eu instalacionei para vocês. A primeira lá pela Itália, Série C, Grupo B. O time do Luchese para surpreender o Perugia. Pagando 4,25 uma boa zebra, já que o time do Luchese tem jogado bem, vocês podem ver que de cinco jogos ele só tem apenas uma derrota. Beleza, e porque não o time do Luchese não conseguir surpreender pagando bem, pagando 4,25? Beleza, primeira boa zebra, próxima zebra lá pelo Chipre, primeira divisão, o time do Omonia para surpreender o Ares pagando 4.25, né? Mais uma boa zebra, já que o time do Almônia tem jogado bem. Tem 5 jogos, o Almônia ele só tem apenas uma derrota, beleza? Na classificação o time está muito bem, atualmente é o terceiro colocado e como ele vai ser zebra aqui nesse confronto, por que não o time do Almônia não conseguir surpreender, pagando 4.25, beleza? Mais uma boa zebra. Próxima zebra, lá pelo Portugal Primeira Divisão, o time do Portimonense para surpreender o Rio Ave, pagando 4.33. Mais uma boa zebra, já que são times que não estão jogando bem. Vocês podem ver que tanto o time do Rio Ave e também o Portimonense vem de cinco jogos que não sabe o que é vencer. Só que quem vai ser a zebra do jogo é o Portimonense. E por que não ele não conseguiu surpreender fora pagando 4.33. Beleza. Próxima zebra é o time do Chaves para surpreender o Famalicão, pagando 4,75. Mais uma ótima zebra, já que são equipes que estão jogando muito mal. O time do Famalicão está até numa fase pior do que a fase do Chaves. Como vocês podem estar tá observando aí. O Chaves, de 5 jogos, ele pelo menos venceu um jogo, né? E o time do Famalicão. Vem de cinco jogos que não sabe o que é vencer. E como o time do Chaves ele vai ser a zebra do confronto, porque não ele não surpreende fora, pagando 4,75? Beleza? Última zebra, lá pela Copa do Nordeste qualificação, o time do Jaco para surpreender o Botafogo da Paraíba, pagando 4,30. Uma ótima zebra, já que jogos eliminatórios. Vocês sabem que costuma dar muita zebra E por que não o time do Jacuipense Não conseguiu surpreender pagando bem Pagando 4.30 Beleza, uma ótima zebra E uma vez muito importante família Não vou investir alto nessas zebra Porque o índice de acerto vocês sabem Que é muito baixo Beleza, e é isso As zebras foram essas e vamos agora Para os bilhetes prontos Primeiro bilhete pronto galera Que eu instalei para vocês Foi essa ótima tripla que tem aí o West Bromwich para vencer casa paga no ponto 27, o West Ham para vencer casa paga no ponto 42 e o Nottingham Forest para vencer casa paga no ponto 41, beleza? Uma ótima tripla para você fazer o seu investimento com o seu valor desejado neste domingo, beleza? E é isso, galera. O primeiro bilhete pronto foi esse, vamos agora para o segundo e último bilhete pronto. Segundo e último bilhete pronto, galera, que eu selecionei para vocês foi mais uma tripla. Que tem aí no jogo do Maccabi Tel Aviv contra o Apoio radera partida acima de 2 gols e meio pagando, ponto 46. No jogo do Arsenal contra o Liverpool, partida de ambas marcas, pagando, ponto 55. E o Maccabi Raifa para vencer casa, pagando, ponto 47. Beleza? Uma ótima tripla para você fazer o seu investimento com o seu valor desejado neste domingo. Beleza? E um aviso muito importante, família. Se caso vocês não estiverem confiantes em nenhum desses palpites que eu estou passando aqui, é muito simples. É só vocês não investirem. Beleza? E é isso, galera. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Você que está assistindo o vídeo agora e não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Ative aí também o sininho das notificações. E se você gostou do vídeo, deixa o like para fortalecer o canal. Beleza? E é isso, eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Até a próxima, se Deus quiser, e fui.